Royal lança nova moto 350, mas já ganha concorrente com 27 cavalos, meu filho. É, americano, enquanto aqui no Brasil a Royal Enfield com a sua plataforma J ainda nada nesse oceano vazio, né, cara? Sem concorrentes praticamente, lá fora. O negócio é um pouco diferente, tá? Vou te contar duas notícias em uma hoje que eu acho que você vai gostar pra caramba. A primeira delas é que a Royal lançou finalmente a versão atualizada da nova Classic 350 que na realidade mudou quase nada. Tá? Vamos falar bem a verdade aí, foram poucas mudanças pontuais. Eu acho que olhando mais a grosso modo a gente nem percebe tantas diferenças assim, a não ser as cores. Então, vamos falar um pouquinho sobre isso. Tem uma reportagem falando exclusivamente disso aqui. E ao mesmo tempo, tão logo essa moto tenha sido lançada e ela foi apresentada, né? Não é um lançamento ainda definitivo, mas já foi apresentada para a mídia. É, foi lançado também hoje, na data de hoje, hoje são 13 é, de agosto de 2024, uma moto com 27 cavalos de potência, com 300 cilindradas, monocilíndrica, que é a atualização da Java 42, na Java 42, que é uma moto que chega aos 27 cavalos e vai dar trabalho lá fora, né? Cara, a Roy enfrenta muita concorrência. Fora do Brasil, né? Principalmente lá na sua matriz na Índia. Vamos falar um pouquinho sobre isso, Americano. Tem duas notícias legais, mas antes quero pedir para você, cara: é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição que dizem para o YouTube que o nosso canal tem relevância aqui na plataforma. Então, deixa o likezão no vídeo, se inscreve aí no canal, impulsione esse vídeo nas suas redes sociais, deixa um comentário também, porque ajuda o YouTube a entender que o nosso canal tem relevância aqui na plataforma. Então, dá essa moral para gente, beleza? Bora pro vídeo. Vamos lá, americano, vamos falar primeiro da nova Classic 350, né, que inaugura uma nova fase da Royal Enfield, porque ela é o primeiro lançamento desse segundo semestre que... Estará acompanhado de outros lançamentos. tá? Então, a moto, na realidade, é uma versão atualizada da Classic que nós temos aqui no Brasil. Né? É, tem uma nova grade de cores. nessa né? moto vem também com entrada USB, vem também com o Tripper Navigation, né? que foi removido dessas motos da plataforma J aqui no Brasil, principalmente. E vem também com iluminação Full LED. Tá? Tem algumas outras diferenças mais pontuais. Mas quando você olha pro shapezão da moto, tá bem igual ao que ela representa aqui nessa versão que nós conhecemos aqui no Brasil. Mas também acho que não tem que mudar muita coisa, porque ela é uma moto clássica dentro dessa plataforma J das 350 e ela tem que representar esse classicismo, né? Mas eu gostaria muito de ter visto alguma coisa diferente. A gente sabe que tem uma outra moto vindo nessa plataforma 350, que seria a Golan. Que seria. É uma Classic com um guidãozinho mais seca-sovaco, assim, vamos colocar assim, um guidão diferenciado, um pouco mais alto é, E nesse estilo Bobber, né, essas motos foram lançadas só com o banco do piloto Mas tem o banco do carona também, do garupa para ser colocado nessa moto Então a rush lane traz aqui é, Royal Enfield Classic 350 2024, é, debuta, né Ganha novas características e o lançamento oficial mesmo será no dia 1 de setembro, daqui uns dias, né? daqui algumas semanas. Revista Motu, traz aqui pelo Fernando Pedroso, né? traz também na data de ontem, no dia 12, né? que foi ontem que ela foi apresentada. é Nova Royal Enfield Classic 350, mistura visual retrô. Com faróis de LED. Né? Então já indica essas pequenas mudanças. Né? Moto foi apresentado com novidades, mas ainda não há preços e nem previsão de vir ao Brasil. né E essa é a grande realidade. Ele ressalta uma reportagem rapidinha aqui: que são 11 cores, né? em cinco versões de acabamento. Né? A Heritage, Heritage Premium, Signals, Dark, Emerald e assim sucessivamente e aí ele ressalta também que essas motos vêm com o navegador GPS, né, o Tripper Navigation como item de série e a top de linha que seria Emerald, ela vem com apoios para os pés ajustáveis e todas elas vêm com essa atualização aí é, na iluminação, então elas vêm totalmente Full LED. Ela traz a mesma motorização, também tem uma entrada USB-C, tá, para você carregar aí o seu celular. Não é nem USB, é USB-C que é essa entrada mais nova aí, né, para você carregar o celular, se você tiver USB, você vai ter que colocar um adaptador na história toda. E fala que essa moto vem com a mesma motorização também. Não houve a famigerada atualização de motor que todos esperavam aí. Não é nem atualização de motor, né? É liberar um pouquinho mais dessa plataforma de 350 cilindradas para entregar um pouquinho mais de velocidade final que eu acho que falta aí, né? E aumentar um pouquinho a cavalaria, né? Se quiser. Tem jeito, só mexer no motor. Continua com motor de 349 centímetros cúbicos refrigerada a ar, com 20.2 cavalos de potência e 2.75 quilogramas-força de torque. E aí, cara, lá na Índia tem essa marca Java, que já que é da República Tcheca, né? Mas hoje ela pertence à Mahindra, Indiana, né? E tem dentro dessa marca um estilo das Classic Legends, que são motos que fizeram muito sucesso no passado e que tem uma, vamos dizer assim, um, uma re-roupagem, né, se é, se é que essa palavra existe. E o fato é que a Java 42, né, 42, é uma moto que já tem algumas versões na Índia, né, e ganha mais uma versão, né, que seria a versão atualizada aí, num preço bem interessante também, que fica... Ali muito próximo do preço das motos da Royal Enfield é uma concorrente direta da Royal Enfield, uma pena que essa marca não esteja aqui no Brasil. Já esteve lá no passado, né? Não com operação, mas já tivemos importação dessas motos lá no passado, falando da década de 50, década de 60. Eh, hoje em dia nós não temos essa moto, essa marca aqui mais, né? E é uma pena porque traz essas motocas monocilíndricas, né? Como a Java 42, que chega aí aos seus 294 centímetros cúbicos do motor, do monocilíndrico, mas chega aí aos seus incríveis 27 cavalos de potência, né, cara? Então, é uma moto aí que certamente faria muito fre muita frente aqui a Meteor no Brasil. A Meteor não, as motos da plataforma J de uma maneira geral, né? É, mas infelizmente estão em outros países latino-americanos, como por exemplo na Argentina, mas não estão aqui no Brasil. Então, falta aí, fica um apelo aí para os grupos empresariais, né, que deveriam trazer essa marca que já foi da Tchecoslováquia, né, vamos dizer assim, da República Tcheca, né, Tchecoslováquia é um negócio lá do passado, nem existe mais, e que faz muito sucesso mundo afora, né, então a Classic já chega com a concorrência uhum. direta aí no mercado. Royal também planeja outras motos, né? Como eu disse, né, a gente tá esperando aí, tá pipocando na mídia internacional também o lançamento de uma Classic 650, essa sim, né? Com 47 cavalos, com o mesmo motor das famigeradas Super Meteor e também da Shotgun, que inclusive será lançada aqui no Brasil muito em breve, tá? Já está em vias de fato, até mesmo antes da é, Himalaia 450, que também está com lançamento previsto para esse ano de 2024, tomara que aconteça. Beleza, americano? Chegou até aqui, cara? Escreve aí, Nova350 Brasil, para eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. Deixe seu like, deixa um comentário, se inscreve no canal, dá aquela moral para a gente e continua seguindo a gente aqui nas redes sociais e dando aquela moral, você que é amigo do canal. Moto diário, te mando toda a energia positiva que eu puder para essa semana. Tenha uma semana abençoada. Um grande abraço e daqui a pouco eu volto, beleza? Tchau, tchau. Fala, gurizada! Você que não tá participando do sorteio da mosquinha varejeira tá aqui, meu filho. Voltando para casa essa motoca aqui, ó, ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui para Chapecó comigo e agora, meu filho, vai lá para Belém parar. Mas ela pode ir para sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca, essa que é uma Harley Davidson Street Glide ano 2015 verde militar, moto que eu fiz a moto excursão Atacama, moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha é o canal conhece muito bem essa máquina, que motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Rindes, uma moto que Toda preparada, o Moto Alto Custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte: essa moto é toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte: participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá um escuta o motor dessa moto aqui, cara. Olha que coisa linda. Vamos lá. Ó. Oh. Ah. Vamos embora comigo, meu filho. Vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá. Hein? Valeu.